Casa do Queijo, Presuntos Doces e Bebidas em geral. Aqui tem preço, tem qualidade, jornalismo não mente. Atendimento? Meu amigo Nelson, claro. A rua é? Rua Maria Amélia Maia, 660. Rua Maria? Amélia Maia. Amélia Maia? 660. Bairro São Bernardo. São Bernardo. E o telefone? 3494-8551. Aberto de segunda? Do segunda a segunda.